E aí, vidas, tudo bem? Espero que sim. Sexta-feira maravilhosa, seja muito bem-vinda, porque hoje tem treinão de pernas. Olha, já vou logo adiantando que o treino de hoje, mais uma vez, vai surpreender vocês, hein? Mas antes, deixa eu fazer aqui o meu pedido especial para vocês que ainda não são inscritos no meu canal. Se inscrevam, pois eu vou amar ter vocês aqui comigo. E não esqueça de ativar o sininho ao lado, porque assim quando eu postar um vídeo, logo vai aparecer para vocês. E já sabe, se eu merecer, hein? Deixa aquele like. Bom, comecei pelo alongamento. Assim que eu terminar, né? Aí eu dou início e a gente manda ver no nosso treinão de hoje. Finalizado, vamos ao treino. Vou começar pelo posterior de pernas. Lembrando que a carga, ela é opcional. Estou utilizando 10 quilos. Vou fazer 20 repetições. Começa agora. Um é devagar. Dois. Três, alonga bastante aí o seu posterior. Quatro. Concentra. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10, 11, devagar, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Capricha aí, tá? Nas últimas repetições. Só mais essa. Segura só um pouquinho. Tira o peso. Agora só com o peso corporal. 20. 1. 2. 3. Alonga bastante seu posterior. 4. Concentra, 5, 6, devagar, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, tá acabando, 18, 19 e 20. Completou as 20 repetições, pode descansar, é que aqui eu me empolguei, fiz um pouco a mais, mas é opcional. Só mais duas. Agora, um pequeno descanso.
Olha que silêncio. Coisa rara, né? Prepare-se. E vamos para o segundo round. Alonga bastante. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, devagar, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, tá acabando, 17, 18, 19 e a última. Aí segurou. Só com o peso corporal. Dois, três, alonga, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15, mais 5, 16, 17, 18, 19. E 20. Chegou nas 20? Agora, alonga um pouquinho nessa posição. Tá ótimo. Vou descansar alguns segundos. Lembrando mais uma vez, como sempre, sentiu que tá muito intenso? Descansa mais, tá? Voltamos agora só com o peso corporal, mais 20. 2. 3, 4, alonga bastante seu posterior, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vamos, 16, 17, 18, 19 e 20. Já tava feliz porque vi. Só mais algumas repetições. Quando chegar na última, segura um pouco. Agora sim. A gente vai descansar, né? Descansar um pouquinho para fazer o segundo round. Então, aproveita aí, descansa, respira fundo. Porque esse daqui, esse pega. Começa agora, 20 repetições no agachamento, abre e fecha. Agachamento borboleta. Preparou? Vamos nessa? Dois,
3, 3, 4, 4, 5, 5, 6. Seis, entenderam, né? Vamos. 8, 9, 10, 11, 12, 13. É curto, tá? 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Mais um pouquinho. 21. Segurou. Levanta, respira, pois não acabou. Agora, mais 20 agachamentos. Curto, é curto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20 porque não acabou. Na última, segura um pouquinho, subiu e respira. E aí, tá gostando? Fala que esse aqui não pega, hein? Meu, agachamento, abre e fecha, pega muito. Vocês concordam? Preparou? Vamos. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não desistam. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Continua, só mais um pouquinho. Agora sim. Controla aí suas respiração. Preparou. É curto. 2, contrai bastante na subida. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não acabou. Vamos, só mais esse, segura. Finalmente. Deixa eu aproveitar aqui a oportunidade e deixar um abraço bem apertado para você, José Carlos. Eu quero agradecer pelo seu carinho. Sinta-se abraçado, tá bom, meu amor?
Aqui eu vou descansar um pouquinho a mais, tá? Então já vai aproveitando para vocês tomar aquela água, respirar fundo, recuperar aí as suas forças. Esse meu filho, viu? Deixa só minha alma voltar para o corpo, que aí a gente volta. Prepare-se. Vamos nessa? Mais 20. 2. 3. 4. 5. Concentra. 6. É curto. 7. 8. Não é para subir até em cima. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Não para, só mais essa. Segurou, subiu. Oh my God! Não esqueça que tem o agachamento. Prepare-se para o nosso sagrado e amado agachamento. Mais uma vez, curto, contrai na subida, 2. Aperta, 3. Vamos, 4. Concentradinho, 5. 6, apertou, 7. 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20, não para, só mais esse, segura. Subiu. Sim, agora descansa aí. Dessa vez, eu vou tentar descansar menos. Então, vamos nessa. É curto. Abre e fecha, curto. Dois, três, quatro, cinco, seis, não para, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, meu Deus. 15, 16, 17, 18, 19, é normal travar, tá? 20, 21, tá acabando, 22, 23, e a última, Jesus amado! Sem comentários, né? Vamos para o nosso agachamento. Curto,
Lembra? Dois, três. Eu nem vou falar para vocês contrair na subida. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20. Só mais esse. Não, quero mais um pouquinho, vamos. 21, 22. Até embaixo, vamos. 23. Segura, segura, segura. Pronto! Achou, né, que tinha acabado. Descansa. Eu deixo vocês descansar. Já vai aproveitando que vocês estão descansando e vai improvisando as suas cadeiras extensoras, pois ela será a próxima. Eu vou colocar os pezinhos e já volto. Pezinhos, ok? Lembrando que o peso ele é opcional. Estou utilizando aqui, utilizando uma carga de 30 quilos, mas vocês podem usar aí a carga que vocês tiverem. Na cadeira extensora, eu vou fazer uma surra, tá? De repetições. Então, assim, capricha. Vai ser nada menos, nada mais do que 5 vezes de 20 repetições, certo? Devagar, 2. Começa agora, 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12, 13, aqui também vocês contraem na subida, 14, 15, 16, 17, sem pressa, 18, 19 e 20. Lembra de segurar na última, tá? Segurou. Deixa eu só arrumar aqui. Nas primeiras repetições, eu vou tentar descansar bem pouquinho, então. Só o tempo de eu me ajeitar aqui na cadeira. E aí, eu já vou para as segundas repetições. Meu filho e o barulho dele. Dois. Três. Quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 11, devagar, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, segura, 20, segurou. Agora sim eu vou descansar um pouquinho, só que eu vou levantar da cadeira porque, meu Deus, a dor é insuportável. Lembrando vocês que faço com pouco peso, é para vocês fazer devagar, bem concentrado. Se for possível, aumenta aí os números de repetições, pode fazer até 30, tá?
porque vocês vão estar utilizando pouca carga e vai ajudar bastante. Chega de descanso e vamos para a terceira repetição. Deixa eu ajeitar tudo certinho, sempre atento à coluna. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Segura. Meu Deus. Mais um descanso. Eu esqueci de falar para vocês que o tempo de descanso pode ser de 15 a 30 segundos. Vai depender, né, de como vai estar o tempo na sua casa. Se estiver muito quente, descansa um pouco mais. Não esqueça de tomar água, pois é muito importante. Prepare-se. E vamos para a quarta repetição. Ou repetições, vamos. Dois, capricha, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, mais 5, 16, 17, 18, 19. Adivinha? A última vai segurar. Mais um descanso. Agora, vamos para as últimas, para a gente finalizar o nosso treino. Lembrando que depois eu vou fazer panturrilhas, vocês podem fazer, tá? Só não gravei porque senão ia ficar muito longo meu vídeo. Dois. Capricha, hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá acabando. 9, 10, só mais 10, 11, 12, 13, 14, contrai bastante na subida, 15, 16, 17, 18, 19 e adivinha mais uma vez, sendo eu repetitiva, 20, segura. Agora, sim. É isso, vidas. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse treino. Um treino bem focado, mais uma vez, nos nossos quadríceps. Fica todos com Deus.